Recado do telespectador. Boa tarde, Nico. Tudo de bom a todos da equipe da TV Leste. Aqui é o Valdivino Jorge do Atalaia, governador Valadares. Estamos ligados no Balanço Geral da TV Leste. Alô, Valdivino. Tamo junto, garoto. Próxima. Boa tarde, Nico. Já estou ligadinho no Balanço Geral. Com esse tempinho, não tem coisa melhor. Nico, manda um abraço para minha cunhada, Elisete, vizinha do meu irmão Gilson lá, né? Somos teus fãs. Nico, você anota mil! Rogério Silva do bairro Grande Duquesa. São vizinhos do Gilson, Felício de Moura, o melhor motorista do Brasil, sabia? É meu irmão, é um homem, é monstro. Próxima! Boa tarde, Nico, você é demais! Ao falar em comer pão com feijão e banana, lembrei da minha infância também. Pois é! Pois é! Viu aí? Você não teve infância não, moço. Pode pedir Jesus pra te voltar lá de novo no ventre da sua mãe, começar tudo de novo com aquelas mentiradas suas, que você transportou peixe debaixo de chuva. Porque infância você não teve, não. Hã? Não, café com farinha. Aí, ó, e o fubá suado demais, eu falo aqui, fubá suado é... Direto minha mãe faz pra nós lá até hoje, ó. Mingau doce feito com fubá também, ó. Mamão refogado. Molho de ovo. Você nunca sofreu, rapaz. Macarrão goela de pato garrando aqui na garganta da gente, ó. Você teve infância não, rapaz? Você comeu na infância também demais, velho. Época sofrida, mas tem saudades da minha infância. Quem vos fala é o Valdir do Carapina. O BG nota mil. Alô, Valdir. Aí, quem foi criado no Carapina, aí que teve infância mesmo, né? É, também desce. Também é um contracoxa bruto ali, hein? Hã? Mandou? Vai mandar pra nós? É pra mandar pra nós desse aí, Gabigol? É, o Gabigol agora tá tendo que... Hã? Gabigol é o funcionário padrão do ano. Boa tarde, Nico. Bora almoçar? Estamos em Valadares a trabalho. Aquele abraço de BH. Eu, o Wesley, o Sebastião e o Alci estamos mandando aquele abraço pra vocês, o Balanço Geral. Valeu, Wesley. Um abraço pra você, pro Sebastião e pro Alci. Rapaz, aí dá pra assistir o Balanço de com força, hein? Colocar um ovinho aí, ovinho frito. Eu gosto sempre de... Aí sim, hein? Rapaz, sequência só de comida, hein? Boa tarde, Nicomedes. Com essa chuva aqui em Teoflotone... Não saí pra trabalhar e fui obrigado a ir pra cozinha. A troca foi boa, hein? Ao invés de ir pro trabalho e ficar cozinhando, pô. Aí, ó, farofa de feijão. Feijão verde. Ele chamou de farofa de feijão verde. Que conversa é essa de farofa de feijão verde? Aqui eu chamo de tropeiro, rapaz. Parabéns a todos da equipe aí. Vocês são nota mil. Ele tem uns torresmo aqui solto, ó. Torremo. É bom demais, né?